Marco, até que enfim me ligaste, cabrão. Sim, claro que sim. Amanhã eu me vou para Brasil. Encontre minha hacienda, leva minha plata e providencia meu jantar. Sim, claro que sim. Depois eu vejo se puedo ajudar. Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. É o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde nós chegou. Tênis do goleiro lá. Já sei. Tive uma ideia, hein? Tá o tênis do goleiro, vai. Nossa! Nossa! Nossa, goleiro, o que tu fazia com esse tênis, pô? Meu Deus, cara! Ah, coitado das minhas meias, vou ter que jogar fora depois disso. Nossa, nunca vi uma água desse tênis. Pô, goleiro, como é que tu tá, cara? Volta, cara. Tu é do Miguel, tu já aprontou várias comigo aí, mas cara, a gente partilha o mesmo sonho, meu. Tem que voltar, cara. Meu, tomara que os caras tenham te vendido pro zoológico, moleque. Volta, cara, tá fazendo falta, porra. Tá chorando? Ô, Didi, tá chorando, cara? Não, pessoal. É que eu chutei a bola ali e voou. Coisa no meu olho, não. Chorando. Ô, cara, o que tá fazendo com o tênis do goleiro? Não, é que eu tava praticando um chute, pessoal. Fui ver se ele é bom, se é macio mesmo. Tênis que ele sempre joga. Ô, Didi, tem que respeitar a história do goleiro com esse tênis aí, meu. Não, mas só foi experimentar, ver se é tudo isso, que eu sempre falo desses tênis aqui. Tá, então tira ele aí que eu vou lavar, meu. Tu sabe que daqui a pouco ele aparece aí e vai usar, né? Nossa, tá vou certo, tirar essa catinga certo. Também, né? Porque tá louco. É, tá, vou. Leva minhas meias também, leva minhas meias. Ah, leva tuas meias. Leva meias que tá, já tá, era. Tá louco? Não. Ah, vou lavar os tênis porque é do goleiro, né, cara? Vou ter que levar mesmo. Vai voltar logo aí, vai querer usar, ele vai estar tá aí no desgramado, né, dando show. Vai. Ah, tá uma catinga, hein? Tá. A saudade mandou avisar que a solidão vai judiar meu coração que morre de paixão por alguém que resolveu me abandonar. A saudade mandou avisar que a solidão vai judiar
Meu coração que morre de paixão por alguém que resolveu me apaixonar. Oh, saudade, vai dizer pra solidão deixar em paz meu coração e seguir o seu caminho. Felicidade, o que você me deixou, me... Pô, boleiro, quem diria, hein? Depois de tudo que tu me aprontou, eu ainda ia sentir tua falta. Pô, a saudade é algo que se sente sem sentir. Mas só quem sente pode resistir. E o coração é vagabundo. Cardíaca. Ah, pior que sou parecido com o boleiro mesmo. Nunca tinha reparado. Boleiro, boleiro. Tá fazendo falta, cara. Bom, se não fosse eu, aquele torneiro dos argentinos. Mesmo tu querendo me imitar, querendo ser igual eu, claro. Com muito mais migué. Espero que te devolvam logo, cara. Vai, cara, tá louco. Pela parede, tá fazendo falta. O quê? Achei que eu tava careca já. Que alívio. Ah, é, não adianta. Vou fechar um tempo pra acabar a reforma aí. Só avisar os guri, né? Ah, tá louco. Deixa aí, me vê um ovo. Marco? Tá de brincadeira comigo? Até aqui, cara. O que tá fazendo aqui, meu irmão? Cara, tive que fechar o bar, cara. Vim te avisando lá, né? Avisei os guris já. Aí meu tio é dono daqui. Vim trabalhar com ele um tempo até acabar a reforma lá. Tio é o Dionísio? É o Dionísio. Ah, então. Não, tá bom. Até aqui tu frequenta agora? Sempre frequentei, né, meu irmão? Vim pegar o jogo do bicho aí. Aí o jogo do bicho tá pronto aqui. Vou te passar aqui, ó. Deixa eu pegar aqui embaixo. Me vê mais uma cervejinha e um ovo de codorna. Bah, Marco, ovo de codorna também não tem mais aqui. Já comeu tudo? Chegou agora, já comeu tudo, meu irmão? Cara, onde tu tá não tem. Isso eu já sei, né? Tá, mas jogo do bicho pra te passar aqui, Marco, pera. Mas eu tinha que falar contigo mesmo, né, cara? Me poupou caminhada até o outro bar lá, né? Isso é coisa do universo, só pode, né? O que houve, Marco? Você fala o que comigo agora? Preciso do teu talento, meu irmão. Preciso que faça uma janta aí pro Don Chiton. Cara, podemos fazer, só que assim, ó, comida mexicana, não sou muito bom. Mas pode fazer um baita churrasco pra ele, hein, cara? Mas é isso aí que eu quero, meu irmão. Mostra teu talento, faz teu melhor, porque o resto deixa comigo, beleza? Não, pode deixar pra nós. Então vamos lá fazer um baita churrasco que vai se impressionar com essa janta aí, vai ser fenômeno. Opa, ouvi falar em janta? Opa, oh, beleza. E aí, Malaga? E aí, Marcada? E aí? Olha, ó, certinho, ó. Passar aí, e aí, Lucas, então tá de bar novo, então? Ah, esse bar é do meu tio, cara. Vim trabalhar pra ele um tempo até o meu ficar em reforma, né? Arrumar tudo certinho, lá depois eu volto pra lá, né? Ah, beleza, não, porque aquele já tava meio ultrapassado mesmo também, né? Quer falar ultrapassado, Paulinho? Vamos segurar, né? Tô passado até a história, Paulinho. Ah, minha história sabe, né? Queimou, né? Nem falar minha história, chega me dar uma tristeza. Tá, louco. Tá, e a janta? Já tá sabendo como? Tá sabendo já? Não, tô sabendo, né? Tá, nunca mas vi. Pode deixar com o Danone, eu levo. Ah, vai levar os Danone? Os caras não gostam de Danone, os caras gostam de tequila, meu irmão. Ah,
Ah, mas sabe, né? Tá cansado, né, fera? Esse assunto eu entendo, né? Tequila, bebida, cachaça, Danone, ó. Esse eu aí tem chão. Não, beber ele entende comigo. Bastante. Pagar as contas, nada, né? Mas... descobri que até meu tio tem como pagar aqui dele. Não muda, né, Paulinho? Não muda nada, né? Ah, tá, nem esquenta, né, velho? Já tô juntando dinheiro pra pagar as tuas contas. Ó. Ixi, que isso, meu irmão? O que é isso aí, cara? Ah, isso aí é coisa minha, coisa minha. É, dá pra ver que é coisa tua mesmo. E agora? Que vamos fazer patrão, com este gordito? Eu não aguento mais esse gordito, patrão. Eu tô com fome! Está sempre com fome, patrão. Eu tô com fome! Vamos soltar o gordito? Eu não aguento mais, patrão. Eu tô com fome, cara. Déjame pensar. Cala-te, gordito! Déjame pensar. Que situação, que situação! Basta, basta, patrão! Marco, Marco. Eu não vejo a hora de marcar este jantar. Eu estou louco por uns tacos, um burrito, uma guacamole. Ah, e não pode faltar a tequilita. Ah, uma tequilita, patrão! Cale-te! Ô, amigão, traz uma cerveja aí! Amigo, só um pouquinho, por favor! Traz um pão de queijo aí pra mim também! Só um pouquinho aí! Eu vou querer uma coca-cola, viu? Pode ser dois copos, por favor! Peraí, amigo, só um pouquinho aí, só um pouquinho! Ah, demora, cara! Amigo, cara! Ô, goleiro, atende a mesa 2! Ô, goleiro, vamos! Ah, meu goleiro, cara! Esqueci, cara! Esqueci que ele foi sequestrado com os argentinos, cara! Cara, nunca pensei que ia sentir tanta falta desse louco, cara. Cara, tem que arranjar alguém pra trabalhar aqui, cara. Não dando conta sozinho. Tem que ir no mercado e tudo. Cara, tive uma ideia. Só um pouquinho, pessoal, só um pouquinho. Alô? E aí, cara, beleza? Cara, preciso de uma ajuda tua aí. Tem como tu vir aqui no bar do meu tio aqui, no bar do Dionísio? Isso, no endereço novo que eu te passei lá. Isso. Tá, tô te esperando aqui então. Valeu. Beleza, acho que vai dar certo. Ei, levanta a cerveja, amigo! Esse controle aqui, olha. Primo. Ô, vai onde? Chuta! Ah, eu sou bom na vida real e no videogame. Muito. Boa, rapaz. Respeita, né, pô? Didi. Ô, professor. Tá jogando aí? Futebolzinho, né? Carteando. Pô, tu não viu meu primo por aí, cara? Ah, professor, a última vez que eu vi ele saiu todo apressado aí, mas não me falou onde. Ué, que estranho. Ele sempre avisa quando vai sair, assim. Ah, mas daqui a pouco eu acho que ele tá de volta também, né? É, pode ser. Será que não foi atrás do boleiro? Ah, professor, com o preparo físico dele, ele só vai achar o boleiro se foi uns padeiros que sequestraram ele. Tá louco, Didi. Ah, mas daqui a pouco ele volta, né, cara? Mas tu não tá preocupado com o boleiro, cara? Tô, né, professor, mas não adianta a gente ficar assim. O Marco mesmo falou pra nós aquele dia que não era pra gente se preocupar. Então, vamos confiar nele, né? Ah, mas... porra. Aí que eu me preocupo, cara. A minha desconfiança é que a única pessoa livre é aquela que não quer estar lá a hora que tudo isso acontecer. Vai! Mas não acredito, finalmente entrou o dinheiro do auxílio, hein? Vou comprar um cadete com essa grana aqui. Opa. Alô, patrão. Tranquilinho? Mas é claro, vai rolar a janta? Não, tudo dominado. Vai estar uma delícia, né? Naquele jeito. Beleza, tem mais. Não desliga, eu preciso falar contigo. Naquele nosso probleminha lá que eu tava, né? Depois? Beleza, falamos então. Valeu. Tem que falar com a Luísa aí, né? Vamos ver se ele já tá com os mantimentos. Alô? Aloysio?
O quê? Não acredito. Fugiu dos Los Hermanos? Não pode ser. Me vê uma gelada aí, fera. Credo, fera, mas tu é muito parecido com o boleiro mesmo, homem. Ah, deve ser um elogio o boleiro ser parecido comigo, né? Mas não, o Aloysio teve que sair. Foi no mercado comprar umas coisas pra uma janta. Daí pediu pra dar uma pra ele, né? Ah, deve ser a tal de janta que é pro Dom Chiton. Mas me vê um Danone aí, marca no caderno pra mim, hein, bruxo? Então tá, beleza. E aí, Paulinho? Eu vou marcar ali pra ti daí. Opa, belezinha. Beleza, então. Eu sabia, tu deve estar junto com o argentino, né? Eu sabia, pô, tu já fez isso com o boleiro pra ficar no lugar calma, dele nos pênaltis. Calma, só porque o Luiz tá com um bar novo, tu quer ficar no lugar dele, mas né? Mas não esse é o caso. Tu ajudou? Calma. O boleiro aí no mercado vinha ficar dando mão pra ele. Que mão? Só isso, o quê? Pra fazer uma janta hoje. Que janta é essa? Calma, não vou virar meu da boleiro. O boleiro sequestrado e o Luiz querendo fazer janta. Calma, fera, janta é pro Dom Chiton, pra nós tentar resgatar o boleiro, homem. Tá aí, cadê meu primo? Ah, o professor passou numa livraria aí. Às vezes tu vê que a ausência do ser... Não. Esquece, tô andando demais, professor. Fala, usar as frases dele. E aí? Aí, menino, guarda lá, hein? Não vai comer aqui meu boleiro, dizer que tem rato também aqui no meu tio, né, homem? E não tem? Não sei se tem, já vem. Tem um ratão grande. Oh. Lembra, Jana? Por isso eu tô sabendo da janta. Mas fiquei sabendo agora, né? Fiquei sabendo agora. Como é que tu vai fazer janta com o boleiro sequestrado? Cara, fazer a janta, conversar com o Dom Chiton aí pra se trazer o boleiro de volta, hein? É o seguinte, né? Ó. Vamos precisar de todo mundo, gurizada. Eu só gosto de comida mexicana, não sei fazer isso, mas um churrasco pra ele tem que ser diferenciado. Então assim, ó, todo mundo tem que se pegar junto lá. Só vamos esperar o Marco chegar aqui, e daí vai pegar nós e vamos pra casa do Dom Chiton lá na fazenda. Tá bom, pelo boleiro, né? Pelo boleiro, né, gurizada? Então vamos trabalhar esse boleiro, né? Bem, mas claro, claro. Liga aí, sim, ó. Alas. Alô, Dom Chiton. Pode abrir aí que nós chegamos. Sim. Bigoditos, abre a porteira. Oi, pessoal. Já vou abrir direito. Aí. Enfim, mano. Ah, só reclama, vamos lá. Longe, hein, Marco? Foi. Não, daqui, enfim, pelo amor de Deus. Não, cara. Eu achei que era o final do mundo, meu. Relaxa, que tá bom. Sim, mas bom, que a nota tá bem. Quem são vocês? Que perguntinha safada é essa aí, meu irmão? Sou o Marco, pô. Abre aí que eu sou da casa. Não, Marco, pode abrir pra ele. Me tira isso da minha cara, isso aí, tá louco? Pega nas vistas, dói, pô. Vamos lá, pessoal. Bem-vindo, cabrones. Gracias. A la plata, patrão. Antes tarde do que nunca. Ah, pelo menos tá aí, né? Sim. Fica à vontade. Vou passar aí, pessoal. Tá na boa. Então, Marco, eu me vou para o golfe noturno. E quando eu voltar, espero que a janta esteja pronta. Fica tranquilinho. Tudo certo. Hasta la vista, gorditos. Hasta la vista, Sempantorrita. Bigoditos. Tá, e vocês viram a Aloysio aí ou não? Não. Caraca, saiu antes pra gente, né? Alô? E aí, Aloysio? Onde é que tá, meu irmão? Não comeu toda a carne, né? Beleza, tá atrasado, né, cara? Tamo te esperando. Beleza, valeu. Tá chegando. Boa. Hoje o churrasco tem que ser fenômeno, né? É porque o Dom Chiton só come comida mexicana, hoje vai provar um churrasco de verdade. Bah, isso depende muito pra ajudar o boleiro, cara.
Falta muito, meu irmão. Quase, o cara tá chegando aí. Vou tirar. Tu chegou atrasado aí, né? Sim, Marco. Trânsito, né, cara? Já vou tirar, cara. Só um pouquinho. Olho na carne aí. Vou tirar. Fica tranquilo aí. Me dá um pedacinho daquela ali, ó. Não, né, Marco? É do homem. Acho que é especial, né, homem? A melhora dele? Claro, né? Tira um pedaço pra mim, né? Não, depois eu levo no bolso pra ti. Fica tranquilo. No bolso? Que nojo, papai. Me dá uma melhora. Pelo amor de Deus. Vá, Marco. Vou me acostumar com comida mexicana, com churrasco hoje. Foca ali, ó. Vem, tô comendo contigo, cara. Separa aquela carninha pra mim, beleza? Beleza, deixa na mão. Que é isso, cabrão? Tá tudo certo, patrão. Marco! Isso aí é churrasco. Cadê meu burrito? Não, o burrito tá ali, ó. Tá assando ali, ó. Junto com ali, ó. Tem cordeiro também, tem pãozinho com alho. Só pegar. Me comida americana? Comida mexicana? Tacos! Que taco? Taco que joga golfe aqui é tu, meu irmão. Não sei onde tu botou teus tacos aí, ó. Pega ali, ó. Pão com alho. Mas respeito comigo, Marco. Tá tudo certo, meu irmão. É comida, ó. Pega ali. Mané, comida mexicana. Ninguém come isso aí aqui, cara. Churrasquito. Que churrasquito o quê? Eu quero minha comida americana! Marco! Cadê minha comida americana? Isto não vai ficar assim! Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? Só no migué. Que é isso, legalé? É o quê, papai? Oi, baixa a bola, chuva. Não tem como dar risada, mãe. E não pode faltar a tequilita, né? Ah, uma tequilita. Eu vou me perder toda vez. Né? Eu estou louco por uns tacos. Uma tequilita. Ah, uma... Achei que eu tava careca. Não, viu? E aí, fera? Não pode ser. Ao contrário. Não pode ser. Me vê uma gelada aí, fera. Essa não tem como. Não. Passando aí, pessoal. Volta pra cá. Passa pra frente. Por que tu deu um dois pra câmera? Então, Marco. Diga. Já me vai para Igor Fê, noturno. Então, Marco. Diga. Já me vou para Igor Fê, noturno. Quando eu voltar, espero que a janta esteja pronta. Sim, fique tranquilo. Não.